Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas tá no finalzinho de tarde aqui. Cara, você é louco, subi a mil aqui, olha aqui, ainda tem poeira na estrada aqui da Dark Side. Pessoal, seguinte, a casa está ali, tá? Vocês conhecem muito bem onde eu fiz o resgate da poltrona, certo? E aqui nesse pedaço era onde existia a casa que houve, que tiveram aquele, aquela história que eu contei pra vocês, certo? Então o que acontece? O que eu vou estar fazendo, pessoal? Eu tô passando por aqui, certo? Pra me aproximar aqui onde havia aquela casa. Então a gente vai ter uma visão mais ampla aqui, certo? Durante o dia, pra eu estar fazendo o retorno à noite, ok? Cara, parece que tem uma mata lá embaixo, ó. Olha isso. Parece ter uma mata lá embaixo. Cara, você é louco. E dá uma olhada. Então, o que acontece, pessoal? Tá? Ali, ó. Aquela casa ali. Foi onde o cara se enforcou naquela árvore. Tá? Deixa eu dar um zoom aqui pra vocês. Exatamente. Aquela árvore, certo? Foi aonde o rapaz tirou a própria vida se enforcando, tá? Cortaram o galho, que foi a explicação que eu dei pra vocês. E aqui nesse local, pessoal, olha aqui essa árvore, cara, você é louco. E aqui, exatamente nesse local aqui, ó, certo? Exatamente aqui nesse lugar aqui, pessoal, pode ver que tem até um poste ali, ó, certo? Aqui, nessa parte, é onde existia a casa, onde tudo aconteceu, certo? Exatamente aqui, pessoal, tiveram aquela casa onde tiveram lá os problemas. Pode ver que hoje é só grama. Aliás, tem buraco, ó. Cara, eu vim andando aqui, olhando pra frente aqui, ó. Nem reparei, pessoal. É numa dessa aqui, ó. Olha aí, ó, buraco. Cara, entra minha perna aqui brincando. Cara, é numa dessa aí que acaba pisando. Aqui é outro buraco, ó. Vendo? Isso aqui é um buraco, ó. Tem um buraco aqui, ó. Olha isso, ó. É um buraco ali.
pisou, foi. Cara, não é legal, por isso que eu falo. Tá conhecendo aqui o terreno, o território, tá? Durante o dia também é bom. Olha, eu passei do lado ali e nem reparei. Foi por pouco que eu não dei uma errada ali, ó. Exatamente ali. Foi por pouco que eu não dei uma errada ali. Olhando pra árvore, querendo explicar pra vocês. Eu viro aqui, eu vou falando aqui, ó. E tô andando. Cara, numa dessa. Opa! É louco. Lugar propício de cobra, tem que ficar esperto toda hora. Olha o tamanho desse buraco aqui, ó. Então o que acontece, pessoal? Aqui tiveram aqueles problemas lá, certo? Onde o sangue daquele, do que aconteceu aqui, tá? As pessoas lavavam, limpavam lá, ele acabava emergindo, certo? Eu vou estar passando aqui, vendo se eu consigo aqui. A casa que eu filmei está logo ali. E aqui tem aquela outra de madeira, pequenininha, aquele barraquinho ali de madeira. Então o que acontece, pessoal? Eu vou aqui, certo? Pelo menos eu conheci ali a parte ali. Onde houve aquela casa, já não tem mais nada, certo? E hoje tem essa parte aqui lateral. Olha lá, onde tem ali a tulhazinha. Ah, não, ali já é a casa, ó. Certo? Olha isso. Pra vocês terem uma ideia, se imagina aqui a noite, que tenso que vai ser. Olha a altura do mato. Agora me fala, como é que eu corto esse mato pra chegar lá? Não tem jeito. Eu nem sei se isso aqui havia um poço antes, antigamente, tá? Pelo que eu tô vendo aqui. Opa! Cara, tem alguma coisa aqui. Não é legal não, pessoal. Que dependendo da cobra, cara, ela vem pra cima e já era, ferrou. Entendeu? Olha isso, parece uma tulha, algo do tipo. Tem algum bicho ali, ó. Cara, é muito antigo. Pelo tempo que tá abandonado aqui, pelo jeito que eu tô vendo. Olha isso. Então vocês entenderam? Olha aqui. Não tem como, é fechado de mato. Eu vou precisar retornar. Não tem como atravessar isso aqui, pessoal. Cara, é muito alto isso aqui, não dá. Vocês têm noção, é muito alto aqui. O mato tá no, quase que no peito, aqui na altura do peito. E eu só tô com os coturnos aqui, cara. Coturno tem o quê? Um palmo aí de altura e nem é um pano. Isso é louco. Eu tenho que tomar cuidado com essas coisas. Não é legal, certo? Ai, cara. Olha isso. Puta, rasgou a calça. Caramba. Pelo menos foi só a calça. Vou tentar ser mais rápido aqui. Porque logo começa a escurecer. Eu vou ter que estar lá na estrada esperando um certo horário pra cair pra dentro. Olha aqui como é que tem que abaixar. Vai enroscando. Olha ali onde eu entrei, ó. Você tá louco. Thank you.
Cara, é sinistro até durante o dia, pessoal. Olha isso. Ai, minha nossa. Cara, não me recordo dessa janela quebrada não, hein. Quis assistir o vídeo lá passado pra ver sobre isso, mas eu não me recordo não. Peço licença aqui do local. Opa. Cara, já estralou o teto. Fico arrepiado aqui que vocês não têm noção. Eu não me recordo daquilo quebrado, certo? Aqui é o local onde havia a poltrona, certo, pessoal? Não sei se dá pra mim puxar aqui, que agora ficou um pouco escuro aqui, tá? Apesar que tá durante o dia ainda, só que dentro do local fica escuro. Aqui é o local onde havia aquela poltrona, certo? E tem um detalhe, aqui, pessoal, cara, deixa eu primeiro dar uma olhada na geral aqui, porque a gente nunca sabe o que tem aqui dentro, certo? Tirando o fato do lugar ser assombrado, tá? Aqui, ó, pra quem lembra, cara, aquela urina, tudo molhado aqui, ó, cara, fazia assim, tinha um pouco aqui, ó, cara, impressionante, não tem água aqui no lugar, viu, não tem água aqui, tá? Aí, ó, até o negócio do poço aqui tá desativado, pra vocês terem uma ideia. Bom, pessoal, acredito que essa lanterna de testa aqui esteja ficando fraca, eu não sabia que eu ia chegar. Imaginei aqui o tempo de horário, tá ficando um pouco fraca, tá? Vou aproveitar e contar pra vocês aqui, finalizar o vídeo, certo? Opa, cara, que barulho foi esse? Bom, pessoal, aqui, ó, havia aquela poltrona, ok? Havia aquela poltrona aqui no local, certo? E quando eu fiz o resgate, pessoal, por todas as coisas que aconteceram aqui, certo? Quando eu fiz o resgate daquela poltrona, certo? Tô saindo aqui agora. Peço que nada me acompanhe. Ela me aguarda, que hora que deu o horário, eu caio pra dentro. Vocês vão entender o porquê eu dar o horário, pessoal. Porque eu estou falando tanto do horário. Porque quando eu resgatei aquela poltrona, tá? Quando chegou lá, que eu fui colocar ela no The Boiler Room, certo? Ah, você é louco. Quando eu fui colocar aquela poltrona no The Boiler Room, caiu dela um pequeno reloginho. Ele é de plástico, mas ele marcava ali um horário, se eu não me engano agora, é às 3 da manhã. Depois eu vejo, eu pego e coloco aqui pra vocês. Tá? Com certeza vou colocar aqui pra vocês. Eu dou uma olhadinha lá no relógio. Ele é vermelhinho, bem pequeno, ele caiu dela. Não sei se isso tem alguma coisa a ver, certo? Mas talvez, cara, por ter caído ali no momento que eu tava aguardando, talvez pode ter sido algo me indicando aqui, certo? Isso, o negócio é 3 da manhã, então eu vou cair dentro. Vou cair aqui pra dentro às 3 da manhã, certo? Eu não me recordo direito se é 2 ou 3. Eu vou estar colocando aqui pra vocês, certo? E é isso. E caindo aqui pra dentro esse horário, tentando algo aqui, uma comunicação, certo? Que eu acredito que, cara, só de entrar ali já tive um sentimento, tá? Cara, tem que ficar muito tempo aqui.
Mas é isso. Até a noite e até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Aqueles que virão depois de nós, seu poder maior não adiantará.